Um crime comum nas capitais brasileiras infelizmente chegou ao interior de Minas. Quatro pessoas foram presas por ter acionado a Polícia Militar para um atendimento de possível sequestro. Mais essa, né? Um possível sequestro em Manhuaçu. E quem conta os detalhes pra gente é a repórter Camila Oriol. Boa tarde, Camila. Boa tarde, Saulo. Boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. Olha, presta atenção nessa notícia. A Polícia Militar foi acionada nesta quarta-feira na Avenida Getúlio Vargas, no bairro Coqueiral, em Manhuaçu. De acordo com as testemunhas, dois homens em um carro pararam, pegaram um rapaz que passava pela rua e jogaram ele dentro do porta-malas de um carro contra a vontade deles. Lógico, essa cena assustou a população. Quem viu, aí toda a comunidade ficou assustada, a notícia se espalhou rapidamente, se espalhou pelas redes sociais. A polícia começou então as buscas, né? Eles desempenharam aí todo o trabalho policial, várias viaturas e todo o efetivo aí atrás desse rapaz. Pouco tempo depois, Saulo, eles localizaram o veículo em uma residência. Chegando lá, tinha quatro pessoas. Tinha um jovem de 19 anos, um de 20 e dois de 23. A polícia chegou lá e foi abordar, tentar descobrir o que aconteceu, se era realmente o crime, tentar encontrar o rapaz, só que descobriram que não passava de uma simulação de assalto que esses jovens estavam gravando para uma plataforma digital, uma famosa plataforma onde as pessoas postam vídeos nas redes sociais. O vídeo dessa simulação de sequestro e assalto não chegou a ser postado, mas deu uma grande dor de cabeça lá na cidade, viu, Saulo? Olha, o tenente Tiago Silva participou da ocorrência e faz um alerta agora a toda a população. Situação que foi confirmada até mesmo através de vídeos de câmera de segurança, onde foi possível verificar que realmente o indivíduo foi pego à força e colocado no interior de um veículo. E isso gerou aí uma mobilização de todo o aparato policial da cidade de Manhuaçu e gerou também um grande clamor social. A população ficou em polvorosa, né, devido a esse fato de uma grande gravidade. Só que ao se apurar melhor os fatos, verificou-se que aquilo se tratava de uma encenação. Eram produtores de conteúdos aí para a internet, para aplicativos da internet, que gravaram esse vídeo sem comunicar às autoridades que seria gravado, nem tampouco também à população. Então isso gerou uma perturbação da paz social, gerou uma perturbação do trabalho da polícia, que hipotecou aí todos os seus recursos em prol de dar uma resposta nesse crime, que a princípio, né, se tivesse existido o crime, seria algo grave. Então gerou todo esse transtorno, essa atitude desses produtores de conteúdo para aplicativos, devido a terem feito isso de forma totalmente desorganizada e, diria eu, até irresponsável. Então a Polícia Militar realizou a condução desses indivíduos, eles vão responder por um crime de menor potencial, porém a atitude dele acabou gerando uma perturbação do trabalho e também uma perturbação da paz social, que terá consequências por isso. Pois é, Saulo, essas quatro pessoas foram detidas, encaminhadas para a delegacia por perturbação do sossego alheio e do trabalho da Polícia Militar. Olha, a gente faz um alerta aqui, né? A Polícia Militar também adverte que esse tipo de conduta causa grandes transtornos à segurança pública. Por quê? As viaturas, os militares que estavam empenhados nessa ocorrência poderiam estar atendendo, fazendo outros tipos de atendimento à comunidade, viu, Saulo? Fica aí o alerta. Eu volto com você. Obrigado, Camila. Obrigado pelas suas informações. A polícia está atenta não só em Manhuaçu, essa região Manhuaçu, Simonésia, que a gente vai falar agora, Reduto, aquela região ali da zona da Mata Mineira.